A paz do Senhor Jesus, graça e paz a todo o povo de Deus, amém? Glória a Deus. Quem está feliz, diga comigo, amém, glória a Deus. Amados, estou feliz, né? Mais uma vez, palavra e louvor aí para a sua casa, no seu trabalho, eu não sei onde meu irmão se encontra, mas que Jesus vai de encontro com você agora através do Alô TV, dentro da sua casa, palavra e louvor. Amém? Amados, quero louvar a Deus mais uma oportunidade rica. Está trazendo algo da parte do Senhor Jesus. Hoje estou, né, com a minha convidada, a pastora Tereza, que logo depois dos comerciais vai trazer uma palavra abençoada em nome de Jesus. Quero louvar a Deus por todos. Essa semana foi benção. Essa semana recebi muito WhatsApp de pastores, né, querendo fazer parte do Palavra e Louvor. Olha que coisa linda. Eu falo que isso é o mover de Deus. Tudo é para a glória do Senhor Jesus. Então, louva a Deus, né, tá aí conosco a pastora Nice, que é lá do Orlando de Moraes, Goiânia. Vem para Cristo, aonde vai fazer um trabalho maravilhoso. Estou junto com a senhora pastora Nice, que é minha pastora abençoada, aonde eu fui consagrada a pastora juntamente com o meu esposo. Então, louva a Deus por esta família, a irmã Janaína, seu esposo, enfim, né? Todos ali, a neném que nós amamos muito, e logo, logo nós vamos estar fazendo um trabalho abençoado aí para Vem para Cristo. E outros pastores também que esteve aqui comigo esta semana, pastor Leonardo, que esteve comigo aí, um homem de Deus, juntamente com o irmão Breno, que até fez uma visita para mim aqui no estúdio hoje, está com uma grande festividade, né? No qual aí vai fazer sexta, sábado e domingo, colocando 100 irmãos usuários de droga, aonde vai estar ali levando o alimento. Qual o alimento principal, pastora Rosane? Palavra de Deus. Então, amados, louva a Deus pelas minhas agendas, você que queira levar a pastora Rosane, para levar a palavra de Deus, tudo que é do Senhor, não da carne, é só chamar no Alô TV, no meu WhatsApp, e nós vamos estar aí levando a palavra de Deus abençoada. O momento está passando, muita gente se vacinando, inclusive eu já vacinei, né? Creio que você que não vacinou está chegando perto, para que a vida volte aí ao normal. Logo, logo vai passar. Eu profetizo, mesmo com a vacina, temos que tomar os cuidados, assim como nós estamos aqui, né, todos tomando todos os cuidados com o nosso álcool gel, né? Hoje o pessoal passaram por uma limpeza aqui, que eu vou falar uma coisa para você, o negócio aqui está só o luxo, viu? Então, tendo esses cuidados, vacinado, vamos para a casa do Senhor buscar o alimento e nos fortalecer. Amém? Então vamos orar neste momento, louvar a Deus por esta quinta-feira, trazendo algo da parte do Senhor Jesus, palavra e louvor. Vamos fechar os nossos olhos e falar com o nosso Deus. Amém? Fecha teus olhos aonde você estiver, fala com o Senhor. Eu não sei qual a luta que você está passando. Eu não sei qual é a peleja, mas o Senhor conhece. Ele sabe qual é a sua dificuldade. Ele sabe qual é a peleja que você está passando. Então, coloque tudo nas mãos do Senhor, porque é Ele que é a nossa direção. Nós, crentes de verdade, é aquele que passa luta, é aquele que passa dificuldade. Não é só Coca-Cola e água fresca, não. Nós temos que passar as lutas para testemunhar o que Deus faz em nossas vidas. Vamos orar? Fale com Deus. Soberano Deus, Pai querido, Pai amado, Senhor, eu quero louvar, papai, mais uma quinta-feira aqui, Senhor, trazendo algo da tua parte. Pai, eu quero aqui profetizar na vida dos meus irmãos, os que estão aqui comigo, aquele que está do outro lado, Senhor, meu Deus e meu Pai, através dessas redes sociais, ouvindo algo da parte do Senhor, Deus de mistério, aquele que se encontra enfermo, ó Pai. Eu não sei qual é a dor, eu não sei qual é a enfermidade, mas eu quero aqui, papai, ao liberar, Senhor, com a tua autoridade, ao abrir da minha boca, Pai, liberar uma palavra de cura, liberar uma palavra, Senhor, de libertação, de alegria, Deus de mistério e Deus de poder, vai de encontro com esse irmão, vai de encontro com esta irmã e faça o sobrenatural, Deus de mistério, eu te louvo, Senhor, por estar aqui, Pai, mais uma vez de pé, respirando, para transmitir, papai querido, tudo que o Senhor tem feito em minha vida. Pai, eu apresento todos os pastores, eu apresento todos os templos, Pai, que o Senhor venha, papai querido, tocar de uma maneira sobrenatural, e unge, Espírito Santo, aquele que vai ouvir a tua palavra, em nome de Jesus, amém? Aquele que crê, diga amém, glória a Deus, vou chamar os comerciais e volto já já, em nome de Jesus.
concreto em agosto de 2018, com o sonho da minha esposa em ter uma escola diferenciada do que tinha na cidade. Aos poucos a gente foi crescendo, mostrando para que viemos à cidade, para que viemos mostrar aos alunos um ensino de melhor qualidade. Nós temos o diferencial hoje voltado para o ensino integral com atividades extras, que seria aulas de balé, karatê, educação física, muay thai, aulas de reforço. Para aquele pai que trabalha o dia inteiro e não tem como fazer o reforço em casa, a gente faz aqui na escola. Então, nós tivemos um momento muito difícil, que foi o início da pandemia. Praticamente, a gente ficou sem ponto de vista, porque a gente não sabia o que ia acontecer. A gente conseguiu segurar o máximo possível dos funcionários, demitimos pouquíssimos, e a gente conseguiu manter, mesmo com a dificuldade, alta inadimplência, invasão de alunos, né? Os pais perdendo emprego, a gente tentando ajudar, e a gente foi mostrando o nosso diferencial nas aulas online. A gente teve um acompanhamento das aulas online com as crianças, com a parte de ensino, educação infantil e fundamental, e com isso os pais foram entendendo a necessidade de não abandonar a escola, não deixar a escola morrer, e assim a gente foi cativando. Sou professora da cidade, tanto do estadual como do municipal, e eu sempre tinha um sonho de ter uma escola. Acho que toda professora tem um sonho em ter sua própria escola. Eu sempre busquei fazer o diferencial onde eu passava, no município ou no estado, porque eu acho que trabalha com o coração, né? E quando eu tive esse sonho de montar uma escola, principalmente por causa da minha filha, né? Quando eu precisei colocar a Mariana em uma escola, eu olhei todas e para mim não me chamava atenção, né? E aí eu tive esse sonho e a gente teve a oportunidade. E eu tenho um grande sonho em que nós possamos abrir uma nova unidade, que nós possamos ainda mais expandir o conhecimento. Olha, eu já quero mandar uns abraços aqui antes de trazer a palavra, antes de apresentar a minha convidada. Eu quero mandar um abraço especial aqui para a irmã Élica Ferreira. Glória a Deus, aleluia. Que bênção você estar conectado conosco aí no Alô TV. Agora vai ser fiel. Terça e quinta-feira, 17h20, estamos aí ligados, juntos e misturados com Jesus. Amém? Leonardo Jaqueline. Olha aí, que Deus abençoe a vida de vocês e abençoe a sua casa, em nome de Jesus. Minha mãe, né, que está aí, minha mãe, ela é fiel, né? Minha mãe, ela está aí todas as vezes, é benção pura na minha vida. Irmã Eliene Dourado, a paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a tua vida, a tua casa, viu, linda? Deixa eu ver quem mais, a irmã Silvia, um beijo, irmã Silvia que falou comigo hoje. Irmã Silvia, já está tudo bem? Tomei lá o que você falou, viu? Tá tudo sob controle. Irmã Silvia, que é uma benção, é minha ovelhinha, né? Todos ali daquela casa, né? O Neto, Adriele, todos, amo vocês, viu? Especial hoje para vocês, estou com saudade de vocês. Amados, todos que estão entrando aí, não vão perder tempo. Vai compartilhando, e quando você compartilha, você é canal de bênção. Então, seja canal de bênção na vida de alguém, levando a palavra de Deus. Porque eu tenho certeza que Deus há de usar esta serva de Deus para trazer algo do trono dele. Amém? Vou apresentar minha convidada, né? Pastora Tereza. Seja muito bem-vinda. Eu quero agradecer e, assim, louvar a Deus pela senhora ter recebido esse convite, aceitado com tanto carinho, a ela que faz parte já do Palavra e Louvor, do Louvor, já está aí. Eu até embaracei aqui, hein, pastora? Eu estou emocionada em receber a senhora. Todas as vezes que eu emociono, eu fico assim, aí eu fico meio embaralhada. Pastora Tereza já faz parte do grupo Palavra e Louvor, já conhecemos há muito tempo, ministrei na igreja dela,
Então, assim, nós sempre estamos encontrando. Eu falo que tem algo de Jeová aí. Deus está trabalhando em alguma coisa aí, viu, pastora Tereza? Então, sinta-se à vontade nesta casa. Eu tenho certeza que Deus já preparou algo no teu coração. E os que estão ali do outro lado, né, que estão compartilhando, eu sei que vai ser canal de bênção na vida de muitos. Então, seja muito bem-vinda, em nome de Jesus. Amém. Que vontade. Desligou. Aí, agora ligou. Amém. Amém. Aleluia. Aqui é assim mesmo, pastor, aqui é ao vivo. Aqui as coisas acontecem. É verdade. Aleluia. Eu quero agradecer a Deus, pastora, pela tua vida. É, você que tem sido bênção na minha vida. Louvamos ao Senhor por esse trabalho e pelo teu ministério. Amém, estamos pastor. Aqui porque somos um povo que estamos trabalhando aqui para chegar ao céu. Verdade. E crendo que um dia nós vamos cantar o hino da vitória no céu. Eu creio, Jesus, aleluia. Porque se Deus te deu a vida, nos deu a vida, o Senhor nos livrou de tanta coisa, foi para fazer a obra dele. Verdade. E juntas nós temos esse amor no coração e esse desejo de a cada dia mais agradar o coração do Pai. Amém. Amém? Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Posso continuar? Sim, fique à vontade. Aleluia. Deixa Deus irmãos, te usar. Amém. Nessa tarde eu quero falar um pouquinho do meu testemunho, de como eu fui até Jesus. Muitas pessoas conhecem a pastora Tereza, muitas pessoas não sabem da minha história, do meu começo com o Pai. Irmãos, eu não tinha uma intimidade com Jesus. Eu fui espírita, eu frequentei o espiritismo, mergulhei no espiritismo. E cheguei ao ponto de fazer um pacto com Satanás. Aleluia. E fazendo um pacto com Satanás, eu fiquei no centro espírita por vários anos. E um dia, dentro lá do centro espírita, o próprio demônio, ele desceu e falou comigo, ele usou uma palavra feia, ele falou, desgraça, o que você está fazendo aqui? Você não pertence a esse lugar, aquele lá de cima não quer você aqui nesse lugar. Irmãos, eu fui assim um pouco surpreendida, porque eu estava ali buscando a presença de Deus. Eu buscava o Senhor, pastor Rosane, e achava que eu ia encontrar Jesus naquele lugar. Mas a partir do momento que Deus usou aquele demônio e falou comigo, eu saí dali correndo e nunca mais voltei. E eu cheguei na minha casa muito desesperada, muitas coisas estavam acontecendo na minha vida naquele tempo. Eu preparei, porque eu ia me suicidar. Eu tinha escrevido uma carta para o meu esposo, para minha mãe, para os meus filhos, e nessa carta eu dizia o porquê eu ia suicidar. Porque o diabo tinha falado para mim que se eu não servisse a ele, a outro lugar também eu não ia ficar, que ele ia tirar a minha vida. E quando eu preparei um veneno para tomar, a minha casa, nessa época, o banheiro ficava na área de serviço, e eu dentro daquele banheiro, e com aquele copo de veneno para beber, eu ouvi a voz do Senhor que dizia para mim, leia a minha palavra. Amém. E eu fiquei sem entender, mas eu obedeci, eu voltei, fui para dentro do meu quarto. Quando eu cheguei no meu quarto, era como se desse alguns relâmpagos e clareava meu quarto, e naquele clarão a Bíblia folheava sozinha em cima do criado da minha cama. Quando a Bíblia parou assim de folhear, que eu cheguei lá, estava aberta em Isaías 54. Aleluia. E eu comecei a ler aquela palavra e comecei a chorar, e o Senhor começou a ministrar ao meu coração. Foi aonde eu não consegui atirar a minha vida, porque o Senhor falava comigo algo sobrenatural. Abre a sua Bíblia comigo em Isaías 54. Aleluia. Aleluia, Jesus. Eu li todo o capítulo, mas aqui eu vou ler para vocês só do 2 até o 6. A palavra de Deus dizia para mim assim, amplia o lugar da tua tenda e as cortinas da tua habitação se estendam. Não o impeça, alonga as tuas cordas e afirma bem as tuas estacas. Porque transbordarás a mão direita e a esquerda, e a tua posteridade possuirá as nações, e fará que seja habitada as cidades assoladas. Não temas,
porque não serás envergonhada. E não te envergonhes, porque não serás confundida. Antes te esquecerás da vergonha da tua mocidade e não te lembrarás mais do opróbrio da tua viuvez. Porque o teu Criador é o teu marido, o Senhor dos Exércitos é o teu nome. E o Santo de Israel, o teu Redentor. Ele será chamado Deus de toda a terra. Porque o Senhor te chamou como uma mulher desamparada e triste de espírito, como uma mulher da mocidade que é desprezada, diz o teu Deus. Aleluia. Vou ler só aqui, mas eu li todo o capítulo nesse dia. Irmãos, e eu lendo esta palavra, pastora, o Senhor começou a falar comigo que Ele tinha vida para mim e não morte. E o Senhor começava a falar comigo que Ele me livrou da morte porque grandes coisas Ele ia fazer através da minha vida. E eu glorificava o nome do Senhor e dormia ali ajoelhada ao lado da minha cama. Quando foi de manhã cedo, eu acordei com alguém batendo palma no meu portão. Era um pastor. Ele me chamava de irmã e falava, irmã Tereza, o Senhor quer falar contigo. Essa noite eu não conseguia dormir, porque desde as 3 horas da manhã o Senhor me chamava para orar por você. E ali ele chegou na minha casa, eu já morava ali no Jardim Novo Mundo. Ele chegou e eu contei para ele o que tinha acontecido, ele orou e eu aceitei Jesus. E estou nesta caminhada com o Senhor. Irmãos, mas como Satanás ele é sujo. Satanás ele falava sempre para mim que ele não ia deixar eu prosseguir a minha caminhada, que ele ia me matar. Passaram-se 10 meses, eu na igreja, e aprendendo a palavra de Deus, surgiu um câncer, pastora, em mim. Eu fui ao médico, eu estava com alguns problemas de saúde. Quando fez o exame, o médico constatou um tumor maior do que o meu útero. Meu Deus. Era um tumor muito grande. E o médico falava que ele ia tentar, ia fazer uma cirurgia, mas ele não a garantia. Ele não sabia se eu voltasse do centro cirúrgico com vida. E isso foi numa sexta-feira, dia 6 de novembro de 1997. E ele marcou essa cirurgia para mim para segunda-feira. Eu voltei para casa e não comentei com ninguém. Não falei com meu esposo, não falei com ninguém. E aquilo também não me afetou, não me abalou. E nós estávamos numa campanha aqui no Morro da Santa Marta. E à noite eu arrumei e fui para o monte. Chegando ali no monte da Colônia Santa Marta, eu saí assim, subi numa pedra e eu falava com Deus só em espírito. Eu falei, Senhor, eu aprendi que tudo que é maligno é de Satanás. E eu te aceitei porque o Senhor é o melhor. E como agora eu posso ter algo do diabo na minha vida? Jesus, se não é do Senhor, eu não aceito na minha vida. Eu, nova convertida, pouca experiência, pastor, eu tinha com Deus. Não sabia nem orar. Mas eu falava com Deus só em espírito, porque ninguém sabia o que eu estava passando. Aleluia, Deus. Foi quando um irmão chegou e disse assim para minha irmã Tereza, desce daí que o Senhor quer falar contigo. E eu já desci daquela pedra chorando. E eu só lembro muito bem, pastora, que o céu escureceu. E de repente clareou e desceu assim ao meu lado uma bola de fogo. E eu adormeci. Quando eu voltei, estava todo mundo glorificando a Deus, estava todo mundo na unção. E sabia que Deus tinha me curado de algo muito grande, mas ninguém sabia nada, porque eu não tinha comentado com ninguém. E eu fui, falei para Deus, falei, Senhor, eu creio, eu tomo posse, mas para que teu nome seja glorificado, eu preciso que o homem saiba do que o Senhor fez. E fiz um propósito com o Senhor. Falei, eu vou para aquele hospital na segunda-feira, mas eu creio, o Senhor não vai deixar o homem colocar a mão em mim. Era ali no hospital São Francisco de Assis, na época era o doutor Rafael, ginecologista, era meu médico. Aí passou o final da semana, na segunda-feira eu fui para o hospital. Chegando ali, o doutor Rafael me chamou e falou para mim, Tereza, queimou um aparelho no centro cirúrgico, os técnicos estão ali arrumando. Enquanto eles terminam de arrumar, nós vamos repetir o seu exame.
Aí me levou para uma sala e começou a passar um aparelho na minha barriga, e ele foi ficando agoniado, e aí ele foi, perguntou para mim assim, você foi no centro espírita? Falei, não, doutor. Por quê? Ele disse assim, tem algo errado aqui? Falei, o quê, doutor, que está errado? Ele falou assim, não, não tem tumor. Aqui está um sinal de corte, tem sinal de ponto. Aí eu disse para ele, doutor Rafael, Jesus me curou. Aí ele disse assim, isso não é brincadeira, isso é algo muito sério. Falei, doutor, por isso Jesus me curou. Porque se fosse para a sua condição, você não daria conta. Mas o Deus que eu sirvo é médico dos médicos, aleluia, Senhor dos senhores. Verdade, e Jesus. O Senhor me curou. Aleluia. E ele ficou, continuava passando aquele aparelho, procurando aquele tumor, e não encontrava nada. Aí, no final, ele disse assim para mim, tá, se você crê, se você tem essa fé, você vai para casa, daqui 15 dias você volta para nós repetir esse exame. Falei, eu volto, doutor, e o senhor vai ver que não tem mais ponto. Eu já vou estar totalmente curada. Aí ele sorriu e disse para mim, não brinca, porque a vida é preciosa. Aleluia. Falei, por isso Deus está me devolvendo a vida. Aleluia. Aleluia. E voltei para minha casa cantando o hino da vitória. Com 15 dias eu voltei lá, ele foi repetir o exame, não tinha ponto, não tinha mais Aleluia, nada. Aleluia, Deus. Aí no exame ele colocou assim, ó, há sinais de sutura, interrogação. Pontos, interrogação. E com esse exame, eu voltei, andei pelas igrejas, dando meu testemunho, com os exames de antes e o depois da cura que Jesus me fez. Aleluia. Por isso eu digo, eu não sei você, rádio ouvinte, eu não sei qual é a condição sua. Aleluia, Deus, fala mesmo, Pai. Eu não sei como você está. Aleluia. Mas eu quero te dizer que o Deus que ressuscitou Lázaro foi o mesmo que me curou. E o Deus que me curou, ele ainda faz milagre, ele ainda cura, ele ainda salva, verdade, ele ainda Jesus, liberta, porque ele é Deus, ele não mudou. Aí você pode perguntar para mim, pastora, mas aí a sua vida foi mar de rosa? Não. O inimigo, como sempre, o papel dele não desistiu. Em 2004, Satanás me fez passar um momento difícil na minha vida, e eu tive um AVC. E fui para o hospital, chegando ali, muito mal, os médicos falaram para mim que eu era hipertensa e não sabia. Aí a médica fez uns exames e falou para mim assim, olha, você vai precisar de remédio para o resto da sua vida. Você tem que tomar esses remédios. E eu comecei a tomar, pastor, aqueles remédios todo dia, tomando remédio de manhã, tomando remédio à noite. Eu não me sentia bem com aquilo. E nas minhas orações eu falava, Deus, se o Senhor me curou de um câncer, o que é uma pressão alta para o Senhor? Mas eu só fazia essa pergunta para Deus. Eu não pedia, pastora Rosane, a cura. Um dia pela madrugada eu estava orando e o Senhor falou para mim, eu ouvi a voz de Deus que falava assim, filha, pede o que tu queres. E eu falei, Jesus, eu quero ser curada dessa pressão alta. Falei, Jesus, porque a minha dependência não é remédio, a minha dependência é do Senhor. Aleluia, falei, Deus, eu Deus. Fiz um compromisso quando eu te aceitei, que eu ia viver para o Senhor, eu ia ser dependente do Senhor. Eu ouvi a voz de Deus, que o Senhor me disse assim, será feito a tua vontade. Irmãos, e para a honra e glória do Senhor, mais uma vez Deus me curou. Aleluia. Glória e eu fiquei sem ir no médico por 2 anos. E a minha médica era a mesma do meu esposo. Um dia meu esposo passou mal na empresa e nós fomos para o médico. Aí chegou lá, ela me viu e falou para mim assim, Dona Tereza, a senhora sumiu, a senhora está brincando. Eu falei para ela, falei assim, doutora, Jesus me curou. Ela olhou para mim e falou assim, como que a senhora sabe que ele te curou? Falei, porque eu não tenho mais pressão alta. Aí ela olhou para mim e falou assim, então vamos medir para ver se Jesus te curou mesmo? E a gente, irmãos, é engraçado, a mente da gente, né, pastora, na hora ainda disse, Senhor, o Senhor não vai me envergonhar aqui. Ela saiu de lá, veio, pegou o aparelho, olhou minha pressão, aí ela medindo e falou assim, quanto que é a sua pressão? Falei, 12/8. Aí ela mediu, olhou para mim e falou assim, é, Dona Tereza, só que não está 12/8. Aí eu fiquei assim, na hora o coração deu uma acelerada, ela falou assim, está 11/7.
E eu falei, glória a Deus. Porque, irmãos, quando nós temos fé, nós temos que pedir com fé e crer que somente Jesus pode fazer. É verdade, Jesus. Aleluia. Muitas das vezes você pode falar, mas eu já orei e Deus não me curou. É porque às vezes ainda não é o tempo e não é a hora. O Senhor, Ele faz tudo no tempo dEle, o Senhor faz na hora dEle. Comigo, a minha fé foi tão grande que Deus ouviu e respondeu na hora. Aleluia. Mas tem pessoas que têm que ser provado por mais um tempo, né, pastora Rosane? Tem que passar por a luta. O Senhor me deu a vitória. Aí você pergunta, pastor, então é só bênção. Irmãos, não é bem assim. É só bênção com Jesus. Com Jesus é só vitória. Mas aqui no mundo, a palavra de Deus diz, pastor, aqui, no mundo tereis aflição. E não é diferente. Nos dias de hoje, nós ainda passamos por essa aflição. Em agosto do ano passado, a minha mãe sofreu o Covid e eu perdi a minha mãe para o Covid. E eu peguei o Covid dela. E eu fiquei muito ruim. Irmãos, eu fiquei tão ruim, tinha dia que eu pensava, eu não vou sobreviver essa noite. Passei muito mal, pastora. Fiquei muito ruim. O diabo, ele é tão sagaz que ele tenta tanto contra a vida da gente que ele conseguiu derrubar o meu cabelo. Mas ele não tocou na minha vida. Oh, glória a Deus. Aleluia. A minha vida permanece para a glória do nome de Jesus. Amém. E nós temos que agradecer ao Senhor todos os dias. Porque Deus, Ele faz. E quando nós cremos no Senhor, a vitória é certa. Eu quero declarar sobre a tua vida nesta tarde a cura, a libertação, a restauração, a unção de Deus sobre a tua vida. Quero agradecer à pastora Rosane por esse convite, por estar aqui e te dizer, pastora, conte comigo sempre. Amém, pastora. Estaremos juntas para fazer a obra de Deus. Amém? Recebo. Agradeço essa oportunidade no nome de Jesus. Amém, glória a Deus. Amém, que palavra abençoada, hein? Que testemunho. Amém, meus irmãos? Amados, eu quero aqui, já está terminando o nosso tempo aqui, já está encerrando. Com esta palavra maravilhosa que é a pastora Tereza, eu tenho certeza que vai voltar novamente. Está vindo novidades aí, mas eu quero sortear também. O meu produtor vai falar para mim. Hoje eu quero sortear para os meus irmãos esse CD, que inclusive foi a ganhadora aí da nossa cesta lá do ateliê da Pathy, né? Nayara Cardoso. E cadê meu produtor aqui? O nosso cameraman. Olha aqui, esse CD maravilhoso. Você vai ganhar também junto com a máscara da Nayara. Nossa, agora pegou muito bom, hein? Olha aí, aqui, ó, o CDzinho da Nayara Cardoso e a máscara também para você usar aí, né, para tomar os seus cuidados. Amém, queridos? Nós vamos sortear, antes do meu produtor ver quem é o sortudo, ele vai sortear e vai falar o nome, tá aqui comigo, Aparecida, Patrícia Quitiliano, Carlinda Moraes, maravilhoso testemunho, ó, a pastora tá falando maravilhoso testemunho, Leonardo, Carlinda, Fernanda Marques, saudade, Fernanda, todos que estão conosco aí, Marluce Lemos, glória a Deus, aleluia, ô, bênção, fica aí ligadinha, terça e quinta-feira, tá conosco também Nasa Silva, enfim, todos, vamos sortear, vai, cadê a Vanessa, vem aqui, Vanessa. Vanessa, hoje você vai conhecer a Vanessa, gente. Vem cá, Vanessa. Vanessa que vai sortear. A Vanessa que compartilha. A Vanessa que manda para os grupos, né? Para estar aí você compartilhando esse link maravilhoso. Ela que nos ajuda aqui no Alô TV. É a Vanessa, né? Que nos ajuda aqui. A Vanessa que vai sortear. Vanessa, sacode aí. Dá para a pastora Tereza tirar o nome. E a pastora vai me entregar. E nós vamos saber quem ganhou o CD e a máscara da Nayara Cardoso, que vai estar comigo semana que vem, louvando ao Senhor. Semana que vem, pastora Tereza vai me ajudar aí, vai vir novidades. Vou trazer muitos levitas para estar louvando e glorificando esse Deus. Porque continue firme, amado, porque Deus é conosco. Entregou aí, vamos ver quem é, quem é, quem é. Olha aí, gente, aqui eu vou falar para você, eu trai tudo organizadinho. Vanessa Rodrigues. Vanessa Rodrigues ganhou o CD da Nayara e a máscara. Nós vamos lá. A produção vai entrar em contato com você. Você vai pegar aqui no estúdio com a Vanessa. Viu? Essa bênção do Senhor aqui. Amém, amados? Precisamos encerrar. Separa aí, minha filha. Amados, eu quero deixar algo no teu coração. Com esse testemunho, com esta palavra, pastora Tereza, Deus está preparando algo para nós. E eu já louvo a Deus pela tua vida.
Louva a Deus por essa equipe, louva a Deus pelo Alô TV, que faz a diferença, que faz acontecer. O inimigo ele pode até tentar os nossos planos, mas não tem jeito, porque nós estamos debaixo da unção do Eterno, do Divino, que é dono do ouro e da prata. Creia no sobrenatural, continue firme, continue, porque Deus tem promessa na tua vida e na tua casa. Um beijo da pastora Rosane, ficam todos na paz do Senhor Jesus.